aqui antes de ontem à noite. Agora estamos indo ali visitar uma cachoeira. Na frente vai o Extremo Norte. na viatura chamado ao atrás. Dona Isa e o Ailton aí na frente são nossos guias turísticos dessa expedição. Essa expedição passada vocês viram que nós tínhamos outro, né? Trocamos de guia. A represa pra felicidade do Felipe. Pois é, né? Agora ele tá aqui, todo feliz. Vamos ver se a gente consegue visitar os PPPPPPA e aí depois a gente vê o que faz. O quê? Se conseguisse era bacana, né? Meu bolso. Dá o que, pai? Tem sacola aqui não, meu amor. Ah, tem. Aí, pessoal, chegando aqui no rio. Talvez não sabe o sinal aqui. E aí? Descendo aqui no ramal da Morena, atrás de uma cachoeira, pessoal. Atrás de uma cachoeira aqui no Presidente Figueiredo, na Vicina da Morena. Aí na frente enfrentando as lamas, os albatróis e a lavina ao lado. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old.
Cachoeira Pedra Furada. Esse não, mostrar, né? Conhece sempre. É, mostrar, né? Conhecer não. Não deu certo a cachoeira lá da... Eita porcaria. Que tirando. Essa aqui é meio cavernoso, ela fica para ser tudo asfaltado e com... Mas é mal, Com esse leque. aqui era para ser colocado nossa, aquela cerâmica nova onde estão usando. Porcelanato? Porcelanato. Não, amor, porcelanato escorrega. Não, a porcelanato não. É bom que escorrega e já chega logo lá, né? Olha só, tem 500 de segundo até lá. Siga em frente. Aqui no meio da floresta amazônica. Olha o tamanho dessa árvore aí, pessoal. Ó. Cuidado, Felipe. Aí é, primeira cachoeira. Deve dar seus 60 metros aí, tranquilo. Eu disse 50 metros. Foi? Não, eu me enganei. 100 metros eu tive que dizer, mas assim, veja assim. Eu disse 100? A queda d'água aí, já, ó. Aí eu disse que aí é a primeira cachoeira, Primeira pessoal. queda d'água. Pena que tá sujo. Isso, não vai estar sujo lá, hein? Água, Vamos lá. Chegamos aqui na Cachoeira Pedra Furada. Que é bom aqui é raso, é bom que é raso. Maiane descendo aí. A escada antiga era essa. Nós viemos. A Maiane. É morre na geladona não. Bota Vamos lá, pessoal, mostrar pra vocês a Cachoeira Pedra Furada. Paredão aí, ó. Muito show.
bom aí, tomando banho na Cachoeira da Pedra Furada. Ah, tudo. Vai lá, pai, de baixo, pai. Aí tá aí, fazendo pedido aí pro canal Essa. Tem um pedido lá, no canal dele lá. E uma aqui tá. Olá, meus amigos, estamos aqui na Cachoeira Pedra Furada. Olha aí a beleza, paredão de rocha. Você vem aqui pela escadaria. Muito bom. A lá que tá a Isa e a Maia tomando banho. Legal, pessoal. Aqui é bonito. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you Olha aí, pessoal, que interessante essa rocha, ó. Você passa, pega, ó, ela solta tinta. Viu? Parece que é um barro, mas não é um barro. Muito interessante. Ó. Olha o Ailton debaixo da cachoeira, botando papelinho ali com fio de cabelo. Massagem garoteira. Aí o filho pra ele, o mato, não vai aguentar porque o cara não tá ali. É forte, é forte. A água é forte. Terceiro buraco aí, ó, não pagaram a conta d'água, então não tá saindo mais água de ele. Aí, pessoal, provavelmente era um quarto, aqui arrebentou, né, a rocha caiu. Muito interessante, obra da natureza. Aí no passado, com certeza tudo era água. Olá, meus amigos, vamos deixar esse pedaço de paraíso aqui, ó. Cachoeira Pedra Furada, onde as árvores gravaram suas raízes nas rochas, ó. Muito interessante. Se você gostou, consegue esse like,
aquele comentário, certo? Então vamos lá seguir nossa aventura aqui por Presidente Figueiredo. E aí, mãe, valeu a pena voltar aqui de novo? Sim, valeu muito a pena, muito legal. Então vamos que vamos. Deixando aí para trás a Cachoeira da Pedra Furada. Tem 3 furos, um furo não tem água, né? Provavelmente na cheia da água nele. Então ficando aí para cima aí para trás. As árvores muito grandes. Interessante. Crava e raízes na rocha mesmo. E vamos que vamos. Uma febre outro dia, por causa desse amor morena, e fui parar na enfermaria, e sem querer caí de cama, e me aplicaram soro de 1000 cores, e me tiraram a